Olá, aqui é a Babi Tonhella do E-commerce na Prática, tudo bem com você? Quero te contar uma novidade. Não. Menina, você não sabe o que aconteceu? Eu fui no Google! Eu fui convidada para passar um dia inteiro lá na sede do Google em São Paulo e ali a gente conversou muito sobre as soluções para pequenos e médios empresários que o Google oferece. E eu fiquei recapitulando ali a minha vida como empresária e eu uso diversos produtos do Google sem ao menos saber que é do Google, né? Sem prestigiar aquela empresa. E como ela facilita a vida, né, de todos os empreendedores, né? Por exemplo, os meus e-mails corporativos eu sempre fiz no G Suite, que é do Gmail, que é do Google. Eu sempre utilizei o Google AdWords para trazer tráfego para minha empresa, para o meu site e é algo relacionado ao Google, então o Google é aquela empresa onipresente, né, em nossas vidas e que, se usada de maneira certa, traz um excelente retorno para o negócio. E foi exatamente isso que eu fui conversar lá com eles, né, de como o Google possui ferramentas que facilitam a vida do empreendedor e trazem mais clientes para todos os negócios em todos os âmbitos, né, seja para uma indústria, seja para uma loja física, seja para um restaurante, seja para um e-commerce, eles estão sempre presentes em nossa vida. O Google, ele gera simplesmente 100 bilhões de visitas em sites todos os meses. E isso cria 3 bilhões de conexões entre empresas e consumidores. É algo incrível. Eles rodaram uma pesquisa no ano passado, né, no ano de 2018, e descobriram que de 6 pessoas a cada 10 afirmam que conheceram a empresa, né, primeiramente pelo Google. Só aqui no Brasil, no ano de 2018, eles também fizeram ali 41 bilhões de movimentação financeira entre consumidores e empresas. É algo que, assim, que eu fiquei pasma, né, do poder do Google. Assim, a gente fala para os nossos alunos, né, tem que anunciar no Google e tudo mais, mas não é algo que a gente tem muito palpável, assim, esse poder. A gente sabe que quem não tá no Google não tá visível agora na era digital. E o que me deixou mais preocupada é que hoje, por exemplo, nós temos 600 mil lojas online ativas, mas apenas 60 mil empresas é que fazem essas transações de 41 bilhões de reais. Então tem muita gente de fora ainda, né? Tem muitas pessoas que ainda não anunciam no Google. E é justamente sobre isso que eu quero falar com vocês, né? De como colocar o Google no seu negócio. Eles estimam hoje que 40% das pequenas e médias empresas, sejam físicas, e-commerce e tudo mais, sendo que o varejo brasileiro é gigantesco, né? 40% dessas empresas não tem presença digital alguma, né? E não, basicamente, não está só no Google, também não está nas redes sociais e tudo mais. 40% das empresas do nosso país, que é tão grande, tão rico, né, em questão empresarial e varejo, é algo bem preocupante. E lá eu conheci 3 cases, né, 3 cases de clientes do Google que têm um sucesso tremendo, né, através das iniciativas do Google ali. Por exemplo, eu conheci a Larissa, que é CEO da franquia Snack Saudável. É uma franquia que é lá de Rondônia, mas que ela vende franquias, 60% das vendas das franquias dela para todo o país vem através do Google. Então, se você tem uma franquia, se você tem uma loja física, alguma coisa assim, o que está esperando para anunciar no Google, né? Tive o prazer também de conhecer a Adriana e o Ojin, que são donos ali do primeiro restaurante tibetano do país, que utilizaram o Google Meu Negócio para posicionar o restaurante deles, que fica lá no Rio Grande do Sul, e atrair visitantes de todo o Brasil para ele. Uma história incrível, né? Porque ambos não tinham ali o histórico de empreendedorismo, muito menos de digital, e uma simples ação, né, que eles fizeram, que foi uma coisa gratuita que o Google oferece, que é de cadastrar o seu estabelecimento ali, já conseguiram atrair diversos clientes de todo o Brasil, né? E também conheci a história do Amor é Simples, da Natália, que tem um e-commerce de vestidos de noivas simples, né? Não tão brilhosos, não tão rebuscados e com preço acessível. O e-commerce da Natália começou de forma informal, mas já de cara ali fez os anúncios no Google e tudo mais, tudo certinho, essa parte digital. E hoje ela fatura aí 1 milhão de reais por ano vendendo produtos que são extremamente nichados. Eu quero que esses 3 exemplos sirvam de inspiração para vocês entenderem realmente a importância do Google nas empresas da economia 4.0. E uma coisa muito simples para fundamentar tudo isso, né, que simplesmente 96% dos usuários de internet brasileiros fazem pesquisa no Google para ligar ou visitar
essas empresas. Então, são dados aí passados pelo Google muito táteis que entende a importância dessa empresa em nossas vidas e nos nossos negócios. Eu também tive o privilégio ali de conversar com os executivos do Google e eles soltaram ali uma pesquisa pra gente muito bacana que eles mesmos fizeram, de que afirmam que as empresas que estão anunciadas no Google, não necessariamente na anúncia paga do Google Ads, mas também no Google Meu Negócio, que é simplesmente algo gratuito ali que verifica o seu endereço, aumenta 4 vezes a confiança do consumidor na sua empresa. Então, eu sempre falei de forma muito natural, assim, para os alunos, que é necessário fazer anúncios institucionais no Google, né? Eu falo que anúncio institucional é você colocar o nome da empresa mesmo no Google. Ah, o e-commerce na prática. Aí você compra essa palavra-chave, né? O e-commerce na prática. E aí, independente do seu nome, da sua empresa aparecer organicamente nas pesquisas, você ter um anúncio que te posiciona como anunciante aumenta muito mais a credibilidade do consumidor na sua empresa. E eles verificaram isso e realmente aumenta em 4 vezes. São dados incríveis para você usar no seu negócio, não é mesmo? Além disso tudo, eu tive a oportunidade de conhecer todas as instalações do Google, tanto o prédio principal ali na Faria Lima, quanto o outro prédio, o Google for Startups, na Coronel Oscar Porto, que também é um prédio incrível. E eu pude entender, assim, né, como um ambiente criativo, com liberdade, faz com que as empresas se tornem cada vez mais exponenciais, né? Um ambiente super descontraído, com uma decoração bacana, o time de colaboradores com uma cultura impecável. Eu perguntava para todo mundo ali, né? Seja a staff, seja os executivos e tudo mais, alguma coisinha, e todos sabiam me responder de forma muito clara sobre produtos, sobre as facilidades e tudo mais. Então, até a pessoa que estava nos recepcionando, né, na porta do evento, conseguia falar sobre os produtos do Google. Então, esse tipo de cultura que vocês podem adotar na empresa de vocês também. E esse tipo de cultura na empresa, né, acaba alavancando o faturamento, acaba alavancando o tipo de pessoa que você atrai para trabalhar com você e quanto isso é importante na nova economia. Bom, foi incrível conhecer essa empresa pessoalmente. Nós estreitamos os laços aqui do e-commerce na prática junto com o Google para trazer cada vez mais informações e novidades sobre os lançamentos do Google, sobre os facilidades do Google para você que é pequeno e médio empreendedor. Eu espero que você tenha gostado. E o que você espera dessa parceria do Google com o e-commerce na prática aqui nos comentários. Não se esqueça de se inscrever no canal, de ativar as notificações do sininho. Nós estamos todos os dias aqui com um vídeo sobre empreendedorismo e e-commerce. Até a próxima!